Oi, gente, tudo bem com vocês? E no nosso vídeo de hoje a gente vai pintar duas historinhas da Turma da Mônica. Gente, olha só que legal! Quem aqui concorda que o Cascão tá muito bravo? O Cebolinha tá passando maior apuros e a Magali não vai deixar nada pra essa formiguinha comer do piquenique? Eu vou parar o vídeo rapidinho pra você deixar o seu like. Deixar o like? Ok, pessoal, então vamos começar a colorir. Primeiro desenho, eles estão brincando de cabo de guerra. Obviamente, gente, a Mônica está em vantagem, o Cascão está super bravo e o Cebolinha no maior apuro. E deixa aqui pra mim nos comentários, gente, o que vocês acham que o Cascão tá falando nessa situação toda e o que será que a formiguinha tá comentando pro Urubu? Fale aqui embaixo pra mim. Terminamos a historinha número 1, agora a historinha número 2. O que vocês acham que essa formiguinha tá falando com o Urubu? Gente, olha só, eu acho que ela tá falando assim: Urubu, não vai sobrar nada pra gente.
E é isso aí, gente. Aqui estão os nossos dois quadrinhos. Agora falem para mim aqui nos comentários o que que vocês acham que esse pessoal tá conversando. E amanhã eu tô de volta, hein, gente? Ativem aí o sininho para receber todas as notificações dos nossos vídeos. Um grande beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!